Oi, Gabinete de casa, Gabinete Cus, tudo bom? Um vídeo de hoje é um vídeo que vocês me pediram muito, principalmente no Instagram, que é como que eu consegui deixar minha unha grande e forte. E eu vou mostrar nesse vídeo pra vocês a minha experiência e como que eu consegui. Gente, minha unha era bem curtinha, eu roía no toco. Vocês que me acompanham sabem que lá atrás, minha unha era muito feia nos vídeos, nas fotos também dava pra perceber isso. E a partir de dezembro, aquilo começou a me incomodar, eu achava feio. Então eu decidi deixar minha unha grande, forte e bonita. Então vou dar uma dica pra vocês. Querer muito, isso eu acho que é o principal, é você querer deixar sua unha grande. E o outro, que é a outra dica, que é deixar a sua unha sempre esmaltada, sempre pintada, que você vai ter dó de roer a unha e ela vai ficar grande. Eu faço a unha toda semana, uma semana pé e mão, outra semana só mão, e assim vai. E isso foi me motivando a não querer mais roer a unha, e porque cada semana eu fazia uma coisa diferente na unha, ela ficava bonitinha. Então você que decidir ter unha grande, peça pra uma tia, pra uma irmã, pra uma mãe que entende um pouquinho do assunto, pra ela poder esmaltar sua unha, tirar pouca cutícula, não tirar profundo, tirar bem artificial mesmo, não tirar toda semana, porque isso pode inflamar. E então, pede para um profissional ou para uma manicure mesmo, não tirar muito sua cutícula. Já que a gente é criança, a gente não pode tirar muito a cutícula. Eu gravei algumas semanas eu indo fazer a unha. Então eu vou deixar o vídeo pra vocês e depois no final eu venho mostrar as minhas duas maletinhas que eu guardo os meus esmaltes, alguns acessórios de unhas também. Oi gente, tudo bem? Hoje é quinta e eu faço manicure toda quinta ou sexta. Então eu já tô me arrumando, vou pegar aqui a maletinha pra levar pra lá. Gente, já cheguei aqui em casa, terminei de fazer minha unha. Eu fiz assim, eu fiz nessa unha, fiz dessa cor, nessa outra. Então eu fiz tudo colorido e ficou muito lindo. Gente, hoje é dia de fazer unha, já tô aqui no salão e hoje é só a mão. Já tô aqui com a minha maletinha, com os meus esmaltes aqui dentro. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês. Gente, eu escolhi esses dois esmaltes, eu vou passar esse daqui em todas as unhas e esse daqui nessa unha aqui, ó. E a gente já tá tirando o esmalte, né, Pri? Sim. Você já viu o mágico, se você não gostar, a gente tira, né? Aí só deixa com essa. Então, a Adri usou esses dois esmaltes e também esse pozinho mágico para poder deixar a unha translúcida, olha. Que efeito legal que ficou. Chega a outra, né? Aqui. Ficou muito lindo, né? Amei o resultado da minha unha. Porque o Facebook reconhece mesmo o rosto. Outro dia eu postei foto com a minha amiga, mas eu esqueci de marcar ela. Aí tava marcado ela lá porque reconheceu o
E agora a outra, Gabi, pra gente logo já. E agora eu vou mostrar pra vocês as minhas duas maletinhas que eu guardo, meus esmaltes e alguns acessórios de unhas também. Gente, fazendo a unha cada semana foi me motivando a comprar esmaltes, acessórios. Mas é lógico que você não vai, que nem uma louca numa loja de cosméticos, comprar todos os esmaltes que você vê. Mas tem, eu vou mostrar as cores que tem aqui pra vocês, as marcas, que é muito legal. Nessa maleta maior eu guardo os meus esmaltes. Eu tenho essa coleção da Dylos, atrás do arco-íris. Essa coleção do DNA de unicórnio. Essa outra coleção de unicórnio. Alguns esmaltes da Anitta. E outros esmaltes também, tenho lixa. Essa coleção da Dylos chama Atrás do Arco-íris. Eu vou mostrar cada um pra vocês. Vou começar por esse, que chama Baba de Unicórnio. Ele é rosinha, ele é super bonitinho. Também tenho esse que chama Lenda Colorida. Ele é um roxinho, também super fofo. Esse que chama Tobogã de Arco-Íris. Esse é azulzinho mais escuro, muito fofo também. É esse que chama Nuvem de Algodão. Ele é um azulzinho mais claro. Tem esse que chama Sorte de Duende, que ele é meio que um verde água, um azul escuro. Esse vermelho que chama Chuva de Energia. Ele é um vermelho mais escuro. Esse daqui é um laranja que chama Pote Encantado. Tem esse neutro também, que chama Feixe de Luz. E esse outro que chama Lágrima de Unicórnio, isso. Ele é muito fofo. Então, são esses a coleção da Dylos Atrás do Arco-Íris. Essa coleção DNA de Unicórnio, as cores são meio metálicas, são muito fofas. Eu vou começar por esse daqui. Esse daqui chama Encanto. Ele é um azul com glitter metálico. Esse daqui chama Fantasia. Esse daqui é meio holográfico. Esse que chama Pureza. Esse daqui chama Doce. Esse chama Magia. E esse Amor. Olha a embalagem, que fofinha, gente. Tem um unicórnio aqui. É muito fofo. E as cores também são muito lindas. Gente, também tem essa outra coleção de unicórnio, que eu não sei a marca, eu acho que é moda, mas eu vou mostrar pra vocês. Tem esse daqui que chama Magia. Eles também são metálicos, esse daqui é roxo, roxo escuro. Tem esse que chama Encantado. Ele é um dourado, sei lá. Esse chama Fantasia. E esse chama Unicórnio. Eu só tenho essas quatro cores. Super, elas são super lindas, gente. Elas são metálicas também. Eu amei. Além de lindas, olha a embalagem também. Esse unicórnio é muito lindo. E é todo arco-íris aqui em volta. Muito lindo. Também tem essa daqui, que é a coleção da Anitta, que são os esmaltes da Anitta. Eu vou mostrar primeiro os de glitter, depois esses daqui normais. Esse daqui chama Unicórnio Fofinho. Esse chama... deixa eu ver. Pode Pirim Pim Pim. Let's Go. E essa daqui, tô chocada. O nome dessa daqui é muito engraçado. Agora eu vou mostrar essa daqui pra vocês. O nome desse rosinha chama Baby. E esse daqui, que é o Mini, chama Algodão Doce. Amei todos. São todos super lindos. Também tem esses dois da Nath.
Quando eu usei eles, eu usei todas dessa cor. E essa daqui, essa unha com essa cor, ficou muito lindo, porque os dois se combinam. E o nome desse daqui é Digna Uta Glitter. E o nome desse daqui é Nervos de Aço. Olha que lindos e o jeito que eles combinam. Tem esses dois aleatórios, esse daqui da Impala, que chama Zaz. É um roxinho clarinho, muito fofo. E esse daqui, que é metálico, que chama de Rosé com a Vida, da Risqué. Então, de esmalte, são esses que eu tenho. E agora eu vou mostrar a minha outra maletinha, que fica os acessórios de unha, que também fica muito legal com os esmaltes. Aqui fica os glitters, os acessórios, que eu vou mostrar pra vocês. Eu tenho essa listinha de arco-íris que eu não levo para manicure, eu deixo aqui em casa mesmo para causa de emergência. E ela é muito bonitinha, muito fofa. Eu também tenho essas pedrinhas, essa de glitter, ó, que ela é super legal para você fazer vários desenhos na unha. E ela tem que colar com uma cola própria pra isso. Eu comprei essa daqui da Rica. Ela é cola pra unhas postiças. Só que pra colocar esses brilhinhos, eles fixam bem na unha. Porque essa cola é muito forte e ela é muito boa. Então eles não saíram. Essa cola não é só pra unha postiça. Também dá pra colar esses strass. E esses strass, eles são fruta cor. Eles são holográficos. Também tem essas fitinhas, esses fitilhos holográficos, que o processo dele, você passa o esmalte normal e quando ele estiver meio úmido, você pega um pincelzinho e vai aplicando ele. Você vai aplicando essas fitinhas. Aqui tá um exemplo pra vocês. Eu pintei todas as unhas de branco e pintei essa unha aqui com essa cor e coloquei esses fitilhos. Ficou parecendo um granulado, super legal. Eu amei o resultado. Olha, gente, ele é holográfico. Tenho todos esses brilhinhos, que eu ainda não usei ele, mas o processo dele é o mesmo dos fitilhos que eu acabei de mostrar pra vocês. Eu comprei uma carteirinha que veio todos eles, e o legal é que eles são individuais. Olha essa cor que linda. Eles são próprios pra unhas mesmo. Tem essa cor, tem várias outras cores também, super lindas, que vêm de várias cores, e é super legal. Eles são super, super lindos. Olha, veio dois tons de roxo, azul, rosa, laranja, verde, várias cores. Também tem esses dois potinhos que chamam pó mágico, eu já usei esse. Ele também é pra unha, ele vem com esse pincelzinho que eu já vou explicar pra vocês pra que serve. Ó, olha que lindo que ele é, gente. Olha que lindo. O processo dele é assim. Você vai passar o esmalte na hora que tiver quase seco. Não pode estar totalmente seco, porque senão ele não fixa. Você vai molhar esse pincelzinho aqui. E depois você esfrega na sua unha. Você esfrega, esfrega, esfrega. Na minha não vai ficar, porque ela já tá seca. Então, depois que você esfregar e você achar que o efeito ficou muito bonito, você vai passar o extra brilho por cima pra ele ficar mais brilhoso e também pra ele fixar na sua unha. Na internet tem vários tutoriais de como passar esse pó mágico, mas o processo é super fácil. Gente, então foi esses meus acessórios, os meus esmaltes também. Espero que eu tenha ajudado a vocês. Se eu ajudei, coloque aqui nos comentários que eu quero saber. E comigo funcionou, então eu quis passar a minha experiência pra vocês. Também vocês estavam me perguntando muito. Espero que com vocês tenha conseguido. Ah, e pra quem não viu meu vídeo anterior, que fala sobre meu encontrinho, eu vou explicar um pouquinho pra vocês aqui. Vai rolar um encontrinho dia 24 de fevereiro, lá na Joalheria Monte Carlo, do Shopping Dom Pedro Campinas. Vai ter mesa de doce, vai ter brigadeiro gourmet da Juliana, vai ser muito legal. Ah, gente, vai ser a partir das 3h30,
Depois da Monte Carlo, a gente vai lá para Embaraço, no mesmo shopping, a partir das 5h30. Então, agora eu vou explicar um pouquinho para vocês o que vai rolar. Lá na Monte Carlo vai ter mesa de doce, vai ter brigadeiro gourmet da Juliana Brigadeiros, aqui de Sumaré, o brigadeiro maravilhoso, gente. Eu garanto para vocês, vocês vão gostar. Também vai ter sorteio de berlox. E para quem também for comprar, quiser comprar lá na joalheria, vai ter 10% de desconto. Gente, depois na Embaraço também vai rolar sorteios de acessórios e também para quem for comprar alguma coisa, também vai ter 10% de desconto. Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero vocês no encontrinho. Beijinhos e tchau, tchau!